Olá, meu nome é Bruno Kimura, sou professor de gastronomia e consultor em serviços de alimentação. Vou preparar hoje um nhoque de mandioquinha com molho de beterraba e guarnição de cogumelo shiitake e abobrinha italiana. Vamos lá? Então a gente precisa começar pelo molho, que é o preparo mais demorado. Eu cortei cenoura em rodelas, cebolas em cubos grandes e a beterraba, como ela tem um tempo de cocção mais longo, eu cortei ela em pedaços menores. Vou usar também um dente de alho e uma folha de louro. Vou adicionar sal. Depois que a gente colocou os ingredientes na panela, vai deixar cozinhar por 20 a 30 minutos até que eles fiquem macios. Para o nhoque de mandioquinha, a gente vai começar cozinhando a mandioquinha em água também. Ela vai cozinhar por volta de 10 minutos e eu quero que ela fique mais firme, não pode ficar muito mole. Também vou adicionar sal. Bom, enquanto nossas panelas ali estão no fogo, a gente vai começar a preparar a nossa guarnição. Para isso a gente precisa tirar pequenos buquês aqui do cogumelo shimeji e também algumas lâminas da abobrinha italiana. Para isso eu vou usar um descascador de legumes. Depois da nossa guarnição aqui preparada, nós vamos aguardar a mandioquinha terminar o cozimento para então iniciar o processo do nhoque. Bom, depois de 10 minutos, a mandioquinha já está cozida. Eu preciso dispensar essa água do cozimento e amassá-la. Pode ser com um amassador de batata ou passar por uma peneira. Essa mandioquinha amassada eu vou retornar para a panela para a gente poder temperar e continuar o processo. Para a mandioquinha eu vou adicionar polvilho azedo, um pouco de creme de leite e salsinha picada. Continuo o tempero com sal e pimenta do reino. E a gente precisa levar ao fogo para cozinhar até que a mistura fique homogênea e se solte do fundo da panela. Bom, agora que a massa já está lisa e homogênea, eu vou dar continuidade ao molho de beterraba. Depois de quase 30 minutos, os vegetais já estão macios. Preciso agora bater no liquidificador e voltá-los à panela, para a gente temperar e finalizar com sal e pimenta a seu gosto. Para adiantar o processo, eu já fiz anteriormente esse molho e tenho aqui já ele pronto, batido e temperado. Bom, e para finalizar nosso prato, a gente continua com o nhoque de mandioquinha e finaliza as guarnições. Para isso, a gente vai adicionar azeite em duas frigideiras. E nessa primeira, eu vou untar um pouquinho aqui, duas colheres, e tirar pedacinhos da nossa massa de mandioquinha. Vou levar então os cogumelos e para outra frigideira junto com as lâminas de abobrinha. Os cogumelos e a abobrinha eu vou temperar com sal e pimenta. Com a abobrinha, utilizando uma pinça, eu vou fazer alguns rolinhos. A gente ainda pode usar umas pétalas de flores comestíveis. E aqui temos nosso prato pronto, um nhoque de mandioquinha com molho de beterraba. Quero agradecer ao Roberto do Big Lar, que harmonizou o prato com excelente vinho branco Cabernet Sauvignon, Gran Reserva, chileno, Loma Negra. Muito obrigado e bom apetite!